Olá, olá, meu caro candidato, você de Campina Grande, de toda parte do Brasil que está acompanhando a live agora conosco. Sou Sérgio Rosa, seu professor de língua portuguesa aqui do curso MS de Fortaleza, Ceará, e estamos inaugurando um projeto que com certeza torna mais habilitado aquele candidato que se prepara para a prova de língua portuguesa e de todas as outras disciplinas, sobretudo em favor da sua classificação para a prefeitura, para os cargos do concurso da prefeitura de Campina Grande, regido pela banca Idecam. Meu povo, além disso, eu vou lhes contar um detalhe. Nós estamos, olhe, com ofertas que eu vou lhe dizer extremamente gratificantes, extremamente oportunas para você que deseja fazer esse curso conosco. Porque repare bem, nós estamos aí, eu vou até deixar-me aqui mais tempo, oferecendo, portanto, para você o seguinte: repara bem, nós vamos dar-lhe exatamente o quê? Olha o que é que nós vamos oferecer. Nós vamos oferecer até 30 de novembro, veja bem, até 30 de novembro, nós vamos oferecer 60% de desconto, certo? 60% de desconto nos cursos de conhecimentos gerais. Primeiramente, eu queria dizer que seriam todos os cursos aqui do MS, mas você que está desejoso de adquirir o curso de conhecimentos gerais para esta prova de Banca Idecam, meu povo, 60% de desconto. Reconheça que nós estamos em Black Week. Black Week MS. Black Week MS é o seu cupom. Black Week MS é o seu cupom. Então eu queria que você usasse exatamente esse código aí no cupom. 60% de desconto estão sendo oferecidos para que você chegue junto, participe. Olha, para você ter uma ideia, o curso custava R$ 189 e vai sair para você por R$ 75,60. Só não vale para os cargos da área de educação, mas todos os cargos da área de saúde, todos os cargos de técnicos, todos os cargos da área administrativa, com certeza chega junto, vem se filiar a nós, e eu sou, com certeza, um representante que talvez me torne até suspeito de dizer, mas vou lhe contar particularmente: os cursos têm rendido muitos resultados positivos. Tivemos talvez uma ampla classificação em provas que aconteceram nesses últimos meses, e você vai se tornar também um servidor, tendo acompanhado aqui os nossos projetos. Portanto, ó, até 30 de novembro está prestes a acabar, portanto, a nossa oferta. 60% de desconto nessa história do Black Week MS para o curso de conhecimentos gerais, a fim de que você possa ingressar satisfatoriamente nas vagas de Prefeitura de Campina Grande. Então, chega junto, acompanha, está aí o cupom é Black Week MS. Mas hoje é dia de resolver questões, provar exatamente que nós estamos aqui afiadíssimos, conectados com estas realidades da banca. E eu trouxe para vocês aqui o primeiro quesito. Vamos tentar resolver? Então, o ideal é ter trazido para a mesa já o seu caderno de anotações, a canetinha para que se façam alguns registros. Eu devo dizer-lhes que também caneta marcador pode favorecer muito. Então, vamos juntos. Olha o que é que ele conta. Em primeira questão, nós temos a palavra constrói, e na palavra constrói você admite que aparece exatamente o quê? Aparece o ditongo aberto oi, numa palavra oxítona. Eu queria aqui até mesmo reescrever a palavra para que você não manifeste nenhuma dúvida. Estamos falando da palavra constrói, e eu tenho o ditongo aberto oi numa palavra oxítona. Reconheça que se eu tivesse também palavras monossilábicas, a exemplo de moi, eu molto, mois, eu também teria o acento indicado neste ditongo aberto oi. Assim como deve acontecer numa palavra como pastéis, também numa palavra como réis, que é monossilábica. Então eu tenho, portanto, aqui nas monossilábicas ou nas palavras oxítonas, os ditongos abertos ei e oi conservam o acento. Este acento, por sua vez, deixou de existir nas palavras que são paroxítonas. A exemplo de assembleia,
Eu não tenho mais o assento. Repara bem, este assento deixou de existir. Vamos lá, você vai dizer-me que deixou de existir. E agora eu sou obrigado a escrever como? A assembleia tem o assento. Eu tenho uma palavra como plateia. E você vai perceber, portanto, que em plateia, como era antes, era desta forma. E agora, o que eu devo anotar? Como é que eu vou entender? Eu vou escrever a palavra plateia já sem o acento. Assim também vai acontecer com a palavra estoico, paranoico, e que encontramos o ditongo aberto oi. Aqui estão alguns registros que podem nos favorecer. Então, vamos aqui pensar no que dizem os quesitos. Ele pede que você observe que há necessidade de acentuação gráfica na palavra constrói. Com relação a essas regras, assinale a alternativa que apresente uma palavra com acentuação incorreta. A banca solicita que eu marque a incorreta. Veja bem, ela solicita que eu marque a incorreta por excesso ou falta do acento gráfico. Então vamos lá. Em papéis, a situação está perfeitamente correta e você não pode esquecer-se de que papéis ela traz o ditongo aberto ei numa palavra oxítona. Anzóis, por sua vez, também está corretíssima. Eu tenho oi, o ditongo aberto oi, numa palavra oxítona. A palavra ideia, por sua vez, repare bem, é uma palavra paroxítona. E sendo paroxítona, ela já não recebe o acento. Sendo paroxítona, ela já não recebe o acento. Eu tenho ideia, veja lá, sem o acento. Em colmeia, repare bem, a mesma situação. É uma palavra paroxítona em que aparece o ditongo aberto ei. Também não deve ser registrado o acento. Portanto, reconheça, o acento, ele deixa de existir, está incorreto, está adotado incorretamente na palavra heróico. A palavra heróico se divide desta forma. Eu tenho heróico, heróico. E aí eu vou ter exatamente uma palavra paroxítona. Portanto, ali não cabe o acento. Meu povo, então nós temos a resolução de primeira questão indicando, portanto, resposta na letra E de Eva. Resposta na letra E de Eva. Fica confirmada, eu marquei a incorreta. Repare que eu marquei a incorreta. Vamos então para a segunda questão. Na segunda questão, a banca pede para você assinalar a alternativa em que o termo indicado desempenhe no texto papel adjetivo. Ora, meu povo, o que é que nós temos? Que detectaram fosfina nas nuvens de Vênus. As nuvens de Vênus. Você nota que esta é uma certa locução adjetiva. Eu queria que todo mundo lembrasse o detalhe bem óbvio, entendendo que de Vênus se refere a nuvens. Portanto, reconheça que de Vênus é realmente uma locução adjetiva. Queria que, por sua vez, você entendesse, certo? Queria que, por sua vez, você entendesse que o de Vênus, repare bem, o de Vênus, ele se refere a nuvens, mas o núcleo da tal locução adjetiva é apenas a palavra Vênus. E Vênus por ela mesma é um substantivo. A palavra Vênus por ela mesma é um substantivo. Então, neste caso, o núcleo da locução adjetiva é um substantivo, e disso você não pode desconfiar. Você parte para o segundo exemplo, em que ele diz que o novo estudo foi publicado na revista Nature Astronomy. Então, eu percebo que aqui nós temos uma locução verbal de voz passiva, repare bem, uma locução verbal em que eu tenho o verbo ser mais o particípio do verbo principal. Isso aqui é conjugação de voz passiva, eu não posso esquecer este detalhe. Portanto, aqui nós não temos, na verdade, um adjetivo. Nós não temos, na verdade, uma palavra com valor adjetivo. Eu tenho uma forma do verbo publicar no particípio. Então, publicado é forma do verbo publicar no particípio. Diz, portanto, que aí eu tenho a forma de voz passiva. Daí não será a nossa resposta. O item A não é nossa resposta. O item B não é nossa resposta. Aí ele segue dizendo assim. E segue a trilha dos achados. Eu vou eliminar aqui. Vou, na verdade, eliminar aqui. Esta palavrinha não deve existir para nós. Vamos tirá-la daqui. Esta palavrinha, portanto, deixa de existir. Ela está aqui apenas repetida. Queria que você não desse atenção a esta palavrinha. Você vai dizer que ele segue a trilha dos achados. Ora, meu povo, repare direitinho. O que que, na verdade, nós encontramos na expressão dos achados? O de mais os
que é o artigo, e a palavrinha achados, que neste caso, com certeza, não é forma de verbo. Neste caso, com certeza, não é adjetivo. Ele mantém relação com o artigo. Palavra que mantém relação com o artigo é um substantivo. Portanto, eu preciso, na verdade, eu sou obrigado, na verdade, a dar uma resposta em que se indique um adjetivo. Mas aqui, neste caso, nós temos mesmo, é um substantivo. Repare bem que a palavra achados é um substantivo. Vamos agora à questão seguinte, em que ele conta assim, o quesito seguinte, ele conta exatamente para nós assim: elas consomem hidrogênio e despejam metano. Meu povo, o metano é o complemento da forma despejar. Despejam alguma coisa, despejam metano. Reconheça, portanto, que se este tal elemento funciona como núcleo do complemento do verbo despejar, o núcleo do complemento do verbo despejar é um objeto direto, é um substantivo. Então, esta palavrinha metano, que funciona como objeto direto, e por saber que ele é o núcleo deste objeto direto, ele é, na verdade, ele assume, na verdade, a função, ele está, portanto, relacionado à classe dos substantivos. Nós não temos nenhuma palavra com papel adjetivo aí. Agora, repare, esta palavrinha, muitas, está associada a formas. Muitos, se você lembrar direitinho, é um pronome. Note que jamais seria advérbio. Advérbio é o muito. Advérbio é o muito, que na verdade é um advérbio de intensidade. Mas quando ele sofre flexão, advérbio não é, porque advérbio é palavra invariável. Aí eu vou dizer que se fosse o quê? Se fosse uma palavra como arroz, eu diria muito arroz. Se fosse uma palavra como feijoada, eu diria muita feijoada. Se fosse uma palavra como o quê? Pessoas, eu diria muitas pessoas. Se fosse uma palavra como homens, eu diria muitos homens. Então, o que é que eu posso notar? Eu posso notar que aí eu vou dizer assim, muitos homens, ou vou dizer muitas formas. Esta palavra muitas, ela acompanha um substantivo. Acompanha o substantivo. É, portanto, um pronome. Um pronome adjetivo. Pronome adjetivo, e neste caso é um pronome adjetivo indefinido. Então vamos lá. É um pronome indefinido. E sabendo que é um pronome indefinido que acompanha um substantivo, tem papel de adjetivo. Papel de adjetivo. Veja bem, esta expressão muito bem situada aqui na questão, muito bem planejada pelos examinadores da Banca e Decan, ela nos traz a seguinte ideia de que uma certa palavra que acompanha substantivo, ela tem o papel de adjetivo. E esta ideia, gente, ela poderia ser planejada da seguinte maneira. Repara bem, ó. Ela poderia ser planejada assim: se eu tenho o artigo, se eu tenho o numeral, se eu tenho também o pronome, este pronome recebe o nome de pronome adjetivo, ou que eu possa, na verdade, ter o próprio adjetivo ou a locução adjetiva, estas palavrinhas que estão mencionadas aqui agora, estas palavrinhas que estão mencionadas agora, elas, na verdade, fazem relação com o quê? Elas fazem relação com o substantivo. Então vamos lá. Você pode, desde já, entender um detalhe definitivamente. Essas palavras que fazem relação com o substantivo, elas vão ter na sua intimidade, veja bem, na sua intimidade, o papel de um adjetivo. Não é costumeiro que a banca chame artigo com papel de adjetivo. Ela não costuma trazer isso, mas quando se trata do numeral, ela pode dizer que é um numeral adjetivo. Quando se trata de um pronome que acompanha substantivo, ela pode chamar de pronome substantivo, que é exatamente a situação aqui da palavra muitas, que é pronome adjetivo substantivo. Ou que seja o próprio adjetivo, com toda a sua natureza. Daí dizermos que a segunda questão tem resposta na letra E de Eva. Está combinado? Então vamos juntos, vamos seguir. Próxima questão, o que é que ele conta? Então, prosseguimos com a questão 3, em que ele diz o seguinte: assinale a alternativa em que o termo exerça papel adjetivo. O que é que você está reparando? Você está reparando que a banca formulou uma questão para a prova de perforce, em que ela propriamente recomendava o quê? Vamos lá, não, minto, em que ela, na prova de Polícia Civil do Estado do Ceará, em que ela recomendava o quê? Ela recomendava que você
indicasse o tempo que desempenha no texto, papel, adjetivo. E nós localizamos um certo pronome adjetivo. E agora, a banca, numa prova de Instituto Federal do Amazonas, ela está recomendando que você assinale a alternativa em que o tema exerça papel adjetivo. Ó, a situação é basicamente a mesma. Então, o que foi que nós contamos aqui? Veja bem, eu disse que, repare bem, eu disse exatamente o seguinte, que artigos, numerais, pronomes adjetivos ou propriamente os adjetivos, eles costumavam acompanhar o substantivo. Encontramos, neste caso aqui da questão 2, a palavrinha muitas, que era pronome adjetivo indefinido. Mas e agora? E agora? Repara bem. Eu tenho a palavra estudantes, eu tenho a expressão de homicídios, quatro, a palavra mortos ou a palavra monólito. Eu queria que você verificasse qual delas tem papel adjetivo. Então vamos lá. Na linha 18, aparece a palavra que diz assim: aparece a palavra seguidos por estudantes. Eu diria que são os estudantes. E como são os estudantes, eu não tenho dúvida de que aqui eu tenho um artigo acompanhando o substantivo estudantes. Então aqui eu tenho o artigo acompanhando o substantivo estudantes. Eu posso dizer-lhes que este caso não é nossa resposta. Não é nossa resposta. De homicídios nas linhas 21 e 22. O que é que ele conta linhas 21 e 22? Ele conta exatamente o seguinte, ó. Autores de homicídios. Então, este elemento aqui, o de homicídios, está relacionado a autores, mas são autores daqueles fatos, é o alvo da autoria. O alvo da autoria tem função completiva nominal. E como ele tem função completiva nominal, repare bem, termos que têm função de complemento nominal são termos com valor substantivo, autores de alguma coisa, são autores de homicídios. Portanto, o homicídio é o alvo da autoria. Este elemento aqui tem valor substantivo, uma vez que ele funciona como complemento nominal. Depois nós vamos para a palavrinha 4, na página, na linha 24, em que ele diz assim: em 4 anos. Aí o que é que se repara? Repara que a palavra anos é o substantivo. E o elemento numeral que acompanha o substantivo anos funciona como um numeral adjetivo. Então ele exerce papel de adjetivo. Por conta deste fato, por termos certeza deste fato, vamos entender que a palavra 4 é realmente um adjetivo, ela tem um papel de adjetivo. Depois, na linha 24, na mesma linha 24, a palavra mortos. Ele diz assim na linha 24: em 4 anos, mais de 7 mil adolescentes e jovens até 24 anos foram mortos no Rio. Aqui, gente, a palavra mortos é exatamente forma de particípio do verbo o quê? Do verbo matar, do verbo morrer. Eles foram mortos. Está entendendo? Foram mortos no Rio. Então, na verdade, eu acredito que seja mesmo pelo contexto, ó. Em 4 anos, mais de 7 mil adolescentes já foram mortos. Já eles morreram no Rio. Então, esta expressãozinha aqui seria particípio do verbo morrer. Não é, na realidade, papel adjetivo. Neste caso aqui, nós estamos, portanto, com uma forma de verbo, a forma de particípio. E o monólito, aqui, quando ele diz na linha 31, ele vai dizer o que para nós? Os jovens mortos dessa estatística não eram criminosos que trocaram tiros com a polícia. São vítimas. Meninos e meninas, rapazes e garotas cujo espectro quase infinito de possibilidades virou um monólito de certezas. Note que neste caso a palavra monólito faz relação com o substantivo e ao fazer relação com o substantivo é na verdade um elemento, ó, este termo aqui monólito é substantivo. Ele não tem valor de adjetivo. Ele faz relação com o substantivo, ele não tem papel de adjetivo. Eu não tenho dúvidas de que neste caso a resposta é exatamente a letra C. A palavra 4 tem papel de adjetivo. Dá uma olhadinha, por gentileza, naquela questão seguinte, quando ele diz assim, em banca e decan, ele diz o quê? Há um texto e nós nos preparamos para resolver o que neste texto? Assinale a alternativa em que o termo indicado não exerça no texto papel adverbial. Ele não exerce papel adverbial. E agora, quando se trata de você identificar advérbio, o advérbio costuma modificar, o advérbio modifica verbo, o advérbio modifica adjetivo e o advérbio modifica
outro advérbio. Então, eu queria dizer-lhes que, neste caso, você deve ficar atento, porque a estrutura agora é outra, a relação agora é outra. Então, eu quero identificar relação de advérbio com verbo, de advérbio com adjetivo ou de advérbio com advérbio. E aquele que não exerce este tal papel. Então, vamos lá para a linha 7, quando ele diz assim, linha 7, com o tempo. Nas tardes de domingo, geralmente guardadas para descanso ou alguma diversão, era comum que jovens fossem ao seu quintal para concorrer um pouco por sua atenção. A beleza é um dado social definido na interação entre as pessoas. E seus critérios mudam com o tempo. Esse com o tempo, ele faz relação com a forma verbal mudam. Mudam de acordo com o tempo. Eles mudam de que modo? Eles mudam com o tempo. Eles mudam de que maneira? Eles mudam com o tempo. Então você nota, portanto, que isso aqui é verdadeiramente um adjunto adverbial. Eles mudam de que modo? Eles mudam com o tempo. Então você há de perceber aqui que nós estamos diante de um adjunto adverbial. Verifique que na linha 10 ele admite a expressão nos dias de sol forte. Gente, na linha 10 ele conta aqui para nós, epa, o que é que eu tinha lá? Linha 7, é verdade. Agora linha 10. Nos dias de sol forte ele está modificando todo este contexto seguinte. Ele é exatamente este termo anafórico que trabalha a relação com todo o restante da frase. Ele vem antes, ele está dito antes, nos dias de sol forte era possível correr a uma poça d'água para ver o próprio reflexo. Era possível correr a uma poça d'água para ver o próprio reflexo? Quando? Ele indica uma circunstância de tempo. É, portanto, um termo de valor adverbial indicando tempo. Então, neste caso, não serve como nossa resposta. Também tem valor adverbial. Há golpes de facão nas linhas 20 e 21. O que é que ele diz? Ela explodiu no genocídio de 1994, no qual centenas de milhares de ruandeses foram assassinados. A estimativa mais baixa é de que 800 mil pessoas foram mortas, a maioria delas a golpes de facão. A maioria delas, vamos reescrever aqui, a maioria dessas pessoas... A maioria foi morta a golpes de facão. Então eu queria que você percebesse exatamente que o a golpes de facão, ele revela exatamente como foi que as pessoas morreram. Eles morreram de que modo? Usando até mesmo que meio, é melhor que se diga assim, usando que instrumento ou de que modo eles morreram? Porque eu estou morrendo a golpes de facão. Portanto, isso aqui é também termo com caráter adverbial. Repare, portanto, que não pode ser a letra C. Aí ele conta que na linha 24 aparece a palavra antes. Na linha 24 está escrito assim, antes a identidade étnica da região era mais fluida, quer dizer, em tempos passados, anteriormente, indica verdadeiramente uma circunstância temporal, portanto, tem valor adverbial de tempo. Aí, quando você vai para o item E, que deve ser nossa resposta, está escrito assim, ó, vamos lá, ele diz... A administração colonial também manteve o privilégio de uma elite tutsi no acesso a postos de comando. No acesso a postos de comando tem relação com acesso, gente. Acesso é, na verdade, um substantivo. Acesso é um substantivo que chama o complemento nominal. E foi que nós contamos em algum momento em situações passadas. O complemento nominal aí, ele vai, portanto, estar relacionado com um substantivo. Ele não tem valor adverbial. Se ele é complemento nominal, ele não tem valor adverbial. Por isso, resposta para aquele que não exerce no texto papel adverbial seria exatamente a letra E. O que é que nos conta agora a questão seguinte? A questão seguinte diz assim para nós. Considerando o contexto, assinale a afirmativa em que a locução adjetiva destacada não pode ser substituída pelo adjetivo entre parênteses. Você vê que eu fixei os temas privilegiando classes gramaticais até agora para que você tenha um norte mais bem definido. Gente, com toda garantia, provas de Banco e Decan costumam trabalhar situações relacionadas à identificação das classes gramaticais, a todo sentido de uso dos elementos gramaticais
morfologicamente. Então, aqui temos mais um caso trabalhando locuções adjetivas. Vejamos o que é que ele pede, onde não pode ser substituída pelo adjetivo entre parênteses. Para o médico, os números mostram o impacto do vício na saúde. Gente, do vício. Não tem nada a ver com vicinal, gente. Vicinal tem a ver com vizinho. Vicinal tem a ver com vizinho. Estradas vicinais são estradas vizinhas. Não tem relação nenhuma com vício, né? É impacto vicioso, impacto viciante. Mas nada que tenha a ver com vicinal. Depois ele diz que 13% dos casos de câncer do colo do útero e 17% dos casos de leucemia mieloide, esses casos de colo do útero seria o colo uterino. Isso está perfeitamente correto, a relação aqui é perfeita. Dá uma olhadinha no próximo caso. Ações de prevenção, repare, e promoção de saúde também são promovidas em escolas. Ações de prevenção são ações profiláticas. Isso aqui está perfeitamente correto. Ações de prevenção da saúde são ações profiláticas. De acordo com os dados da ACT, 82% dos casos de câncer de pulmão no país são causados pelo fumo, no câncer pulmonar. Isso aqui também está correto. Portanto, para a quinta questão, vamos assinalar que o item em que não se pode substituir o termo que está entre parênteses por um adjetivo seria exatamente a letra A, onde ele tem a expressão do vício, não admite substituição por vicinal. Questão número 5, resposta letra A. Se isso é positivo para você, eu gostaria de que você percebesse o quanto nós temos carinho por este material que está sendo registrado aqui, está sendo como que trabalhado aqui com vocês. Meu povo, já fazemos isso há quase 4 décadas. Eu trabalho no magistério há cerca de 40 anos, desde 1980 e o quê? 83, né? 83, setembro de 83. E trouxe para você o que há de mais bem selecionado, mais bem dirigido. A situação que pode, na verdade, ser a maior recorrência de sua prova passa por estes crivos aqui. Então, não duvide daquilo que nós estamos apresentando. Se deseja, portanto, ingressar no serviço público, ter um acompanhamento fenomenal, é o momento de você fazer a aquisição de nossos produtos. Estamos com 60% de desconto. Neste tempo de Black Week, nós estamos com 60% de desconto, cara. Isso aqui é exatamente a Black Week MS. Então eu queria que você verificasse que na Black Week MS, inclusive este é o cupom de desconto. Você vai lá, acessa, garante direitinho, mas veja bem, até 30 de novembro, somente até 30 de novembro, todos os cursos MS com 60% de desconto. Este curso para a Prefeitura Municipal de Campina Grande está saindo com os conhecimentos gerais por R$ 75,60. É um preço muito interessante, um preço muito convidativo e eu espero tê-lo também entre nós para que nós tenhamos mais expansão, mais certeza de projetos bem-sucedidos. Dá uma olhada agora na sexta questão, o que é que ele nos conta? Muito bem, e dando prosseguimento ao nosso propósito de resolução de questões de banca e DECAM para a Prefeitura Municipal de Campina Grande, temos mais um caso aqui bem interessante, em que se diz exatamente o seguinte. O trecho de prova que fala, depois que surgiram os contatos na telinha, essas lembranças praticamente sumiram, evidencia uma ação que, meu povo, presta atenção, você para isso tem que observar de forma muito atenciosa as formas verbais. Então ele está perguntando o seguinte, ó, depois que surgiram os contatos na telinha, essas lembranças praticamente sumiram. O que é que na verdade se observa? Formas verbais estão conjugadas no pretérito perfeito do modo indicativo. Reconheça que as formas verbais do pretérito perfeito do modo indicativo simples, o pretérito perfeito simples do modo indicativo, o que é que ocorre? São ações completamente encerradas, ações que ficaram para trás, ações que, na verdade, já são concluídas, né? Então ele diz, seria uma ação atual e vigente? Não, não, ação atual e vigente é a ação do presente do indicativo, concorda comigo? Não pode ser, portanto, ações do pretérito perfeito. Pode ocorrer posteriormente a um determinado fato passado,
pode ocorrer posteriormente a um determinado fato passado, isso aqui é uma situação pontual que tem a ver com o quê? Tem a ver com aquela correlação entre o pretérito imperfeito do subjuntivo com o futuro do pretérito do indicativo. Repare, é uma ação que pode ocorrer posteriormente. Pode ocorrer posteriormente ser exatamente aquela ação marcada pela desinência ria, o ria de Maria, em relação a um fato passado. Em relação a um fato passado. Então, eu queria que você entendesse assim, ó. Se eu tivesse estudado um pouco mais, eu com certeza já teria me tornado servidor. Então, uma ação que pode ocorrer posteriormente. Eu já teria, é futuro. Futuro que está associado a um determinado fato passado é o futuro do pretérito. Então, não tenho dúvidas de que também não é a letra B de bola, também não é. Ocorrida no momento anterior ao atual e que foi totalmente terminada. Ocorrida no momento anterior ao atual e que foi totalmente terminado. É sinal de que as ações surgiram, é sinal de que as lembranças sumiram. E dá uma olhada na letra D de dado quando ele diz que ocorre no momento anterior ao atual, mas que não foi completamente terminada. Essa situação de ser um momento anterior ao atual e que não foi completamente terminada, isso aqui tem a ver com o pretérito imperfeito do indicativo. Dizer que eu estudava, que eu beijava, que eu brincava, que eu andava, que eu namorava, que eu comia, que eu bebia, que eu dormia, que eu partia, são formas de pretérito imperfeito que indicam uma ação que se deu no momento anterior ao atual, mas que não foi completamente terminada. Você fala que estudava, que brincava, que beijava, que comia, que dormia, necessariamente você não indicou que a ação ficou conclusa. Ela se dava no passado, mas não implica dizer que ela ficou necessariamente conclusa. Portanto, não tenho dúvidas. Resposta para a questão 6, letra C de casa. E olha lá, ó. Estes são os propósitos maiores de uma live deste tipo. Mostrar para você um panorama de prova. Como é a elaboração da Banca Idecam? O que é que ela deseja alcançar? E eu lhes conto, eles trabalham muito esses conteúdos aqui. Por isso, vem com a gente. Olha a sétima questão, o que é que ele conta? Se as pessoas manter, repara bem, eu vou conjugar primeiro o verbo manter. Um mínimo de sensibilidade neste mundo veloz ainda ser possível cultivar por muito tempo a beleza da música clássica. Meu povo, eu queria que vocês tivessem noção do seguinte. Para a conjugação do verbo manter, eu queria que o primeiro procedimento fosse o seguinte. Você vai pegar o verbo manter e perguntar para ele qual é a sua forma primitiva. Olha lá, o verbo manter é forma derivada e eu queria que você mantivesse forma primitiva. Então vamos juntos? Vamos juntos? Repara bem no seguinte, bora lá, vamos juntos. Ele conta aqui para nós o seguinte, deixe-me ajustar novamente aqui meu microfone. Ele conta aqui para nós o seguinte, ajustando novamente o microfone, ó. Ele diz assim, vamos lá, já tá legal? Então ele diz: qual é a forma primitiva de manter? Vai ser ter. Então você vai conjugar a forma do verbo ter para que você possa encontrar a resposta do manter, ó, sabendo que ou vai ser manter, ou vai ser manterem, ou vai ser mantiverem, não é verdade? Então, se as pessoas ter um mínimo, se as pessoas terem um mínimo, ou se as pessoas tiverem um mínimo. Ora, pessoal, não tenho dúvidas. Vai, conta aí para mim. Se as pessoas ter um mínimo de sensibilidade, eu diria que não. Se as pessoas terem um mínimo de sensibilidade, eu diria que não. Se as pessoas tiverem um mínimo de sensibilidade. Portanto, reconheça, se as pessoas tiverem um mínimo de sensibilidade, agora, basta que você adote a forma do prefixo, se as pessoas mantiverem um mínimo de sensibilidade. Resposta não pode ser a letra A. Resposta não pode ser a letra B. Resposta não deve ser a letra C. Só pode ser, na verdade, a letra D de dado quando ele disse se as pessoas mantiverem um mínimo de sensibilidade neste mundo veloz. Ainda será possível cultivar por muito tempo a beleza da música clássica. Note que quando eu adotei a forma mantiverem, eu estou conjugando o futuro do subjuntivo.
E quando eu conjugo o futuro do subjuntivo, eu vou ajustar com o futuro do presente do indicativo. Esta relação de futuro do presente do indicativo com o futuro do subjuntivo é exatamente uma das correlações verbais mais normalmente repetidas em provas de banco e decan. Portanto, fica ligado, resposta para esta questão 7 foi letra D de dado. O que é que eles conta a questão 8? O que é que eles diz a questão 8? Ele diz assim: no entanto, uma vez que as pessoas participam da vida social, todos passam a reproduzir uma noção culturalmente aceita do que é considerado bonito. Meu povo, o que nos espera neste contexto? Ó, ele pergunta assim: assinale a alternativa que apresenta corretamente o valor semântico da oração sublinhada no período acima. Cara, amigo, o que é que na verdade você precisa fazer? Você precisa, antes de tudo, pensar assim: o Sérgio Rosa está me dando uma dica brilhante, apesar de ser aparentemente uma situação espantosa, mas a dica é brilhante. O Sérgio Rosa está me dizendo para eu decorar as conjunções. Meu povo, antes de qualquer resposta que se dê neste caso, decore as conjunções. Chega ao dia da prova, chega ao dia de prova com aquela condição extremamente definida de quem diz que sabe as cento e tantas conjunções que existem, como é que elas se distribuem no quadro das conjunções coordenativas, como elas aparecem lá no quadro das conjunções subordinativas. Então eu vou perguntar a vocês: qual é o tal elemento conjuntivo de que eu estou falando? O elemento conjuntivo de que eu estou falando nesta questão é o uma vez que. Lembrando que, na verdade, uma vez que é da família, veja lá, vamos anotar de novo para que você tenha a mesma certeza. Vamos anotar para que você tenha a mesma certeza. Uma vez que é da família do visto que. E sabendo tudo isso, você diz assim: bom, professor, então eu já não erro. Eles expressam noção de causa. Eles expressam noção de causa. Eu reparo, portanto, que não deve ser a letra A. Também reconheço que não deve ser a letra B. Vou dizer-lhes ainda que não é a letra C, de que você talvez possa lembrar-se, quando se trata de concessões, eu tenho o mesmo que, o ainda que, o apesar de que, o embora, está certo? O posto que, o se bem que, o por mais que. Quando se trata de indicativo de condição, eu tenho se, eu tenho caso, a não ser, o mesmo, o menos, a menos que, enfim, nada disso pode abalar-nos. E as explicações, elas até se aproximam muito das causais, depende só do contexto. Quando se fala em explicativa, normalmente aparece uma frase antes no imperativo, com a conjugação do imperativo. Conjugação do imperativo, mais o porquê, mais o quê, mais uma vez que, ele chama explicação. Mas neste caso fica consagrada a ideia: uma vez que é conector de caráter causal, uma vez que é da família do pelo fato de, uma vez que é da família do quê? Do visto que, uma vez que é da família do quê? É do já que. Então ele indica causa, meu povo. Resposta para esta questão, letra D de dado. Vamos verificar o que que diz a nona questão. A nona questão. Ah, meu povo! É hora do nosso encerramento, porque trouxemos para você o que há de mais especial em termos de dicas, básicas dicas, mas suficientes dicas para o primeiro momento. Então eu estou aqui disposto, portanto, a mandar o meu alô todo especial, cheio de satisfação, para você que está me ouvindo em qualquer parte do Brasil, mas sobretudo, lembre, prova da Prefeitura de Campina Grande é prova regida pela Banque-Decan. Você que de alguma parte do Brasil está ouvindo a live, sabendo que vai ter prova regida pela Banque-Decan, adquire os nossos produtos. Verifica, portanto, também aqui no Prof. Sérgio Rosa, no arroba Prof. Sérgio Rosa, se eu não tenho uma melhor aula, uma aula mais bem elaborada, em que sempre nós traremos boas dicas. Um abraço bem forte. Garanta seu produto aqui no nosso carrinho com 60% de descontos. O curso de quê? O curso de conhecimentos gerais para ingresso nas 848 vagas da Prefeitura Municipal de Campina Grande. Um abraço bem forte, tudo de bom, fica com a gente, até outra hora.